quando ele sobe num palco, né, o espetáculo é garantido. Porque não é só música boa, charme, é, energia, né? Sempre bom eles ver. Você não gosta, Lô? O quê? Claro, é um showzão. Não é? Claro que é. E é uma dupla que, na verdade, se especializou em fazer grandes eventos. Né? Então, já vi helicóptero no palco dele, já vi caminhão. Aí eu fiquei tão curiosa, porque eles vão estrear aqui em São Paulo quinta-feira, né? Dessa vez, olha, eles vêm com 2 horas. O espetáculo, inclusive, é isso, né? 2 horas que chama o espetáculo. 2 horas, Zezé de Camargo e Luciano, que eles estão prometendo cantar as principais canções. Mas eles que contaram, 16 anos de carreira. Aí eu fui lá ver de perto, para ver os bastidores, para ver o que, que eles estão montando lá, que a gente pode se surpreender nessa quinta-feira. Olha, vou dizer que fiquei espantada. Mudou. Aí assim, olha, quem olha assim, esse buffet assim, bonito, assim, olha que espetáculo, pensa que vão comer tudo, né? Que o povo come. Um tá de regime, que eu sei, né? O outro é magro que nem um pau de virar tripa. E aí fica assim, isso é porque é ensaio, hein? Presta atenção. Vocês comem tudo isso? Não, mas isso é para os convidados. Olha quem é, olha quem é. Isso não é para nós, é para os convidados, por exemplo. Os convidados especiais. É. Convidados especiais que chegam aqui. A gente sabia que você... Agora vamos comer. É porque nós sabemos que você viria aqui hoje. Então, chique. Então a gente preparou isso para você. Eu trouxe até um chapéu em homenagem a você. Deixa eu contar o que nós vamos fazer aqui, olha. Esses meninos estão ensaiando já faz algum tempo. Hoje eles estão há 3 dias da estreia, que vai ser quinta-feira, né? Isso. É, de um show absolutamente especial na carreira. E abriram com exclusividade, para você estar com a gente aí agora de manhã, os bastidores do ensaio e do que será o show que acontecerá só 3 dias aqui em São Paulo. Por que 3 dias só? Mas a gente vai estrear ele e ver a reação dele. Provavelmente a gente volta daqui uns 6, 8 meses de novo aqui. A gente volta com... Umas duas, três semanas. É, porque 3 dias são muito poucos. É, a primeira a gente faz para sentir a reação do público. Porque o show, como é tudo novo, o show é novo. O formato de como a gente vai levar o show eu é totalmente mostrar. Novo. Ah. O nosso show. Ah. Então a gente tá meio que colocando ele à prova, vamos dizer assim, nessa colocamos produção. Ele à prova aqui agora e dia 15 e 16 de junho. A gente coloca no Rio de Janeiro. Agora a gente vai ver se aprova o guarda-roupa. Vamos começar do guarda-roupa. Que são camisas que a gente veste, que a gente veste em show normalmente, né? Ah. Ternos, essas coisas. Que, o terno, por exemplo, vai ter uma parte exclusiva para usar o terno. Então a gente traz algumas opções, porque o figurino é feito... A gente não faz o figurino pensando no nosso figurino, faz o figurino do show. Que mas, é as bailarinas, que são todos... A gente vai trazendo e vai equilibrando com o balé. A gente dependendo da roupa do balé, isso, da aí. Música. Agora, eu soube que a Zilu tá em Miami, que a sua saia de paetê, que ele vai usar uma saia, uma mini pela primeira vez. Vou mostrar. Vocês vão ver. Pega pra você ver o que as meninas vão pegar. Nossa, rapaz! Mas a mini saia, quem tá trazendo, não é? A Zilu. E vocês trocam de roupa ali atrás. Porque é tudo... Às vezes tem roupa que a gente... Quando o Zezé tem um número solo, né? E que eu, aí dá tempo de você mas quando eu tenho um número solo, ele também, nesse show, vai dar tempo de eu trocar uma. Uma ele toca piano. Que é o Rei Jude, ele toca piano pra mim. Eu sei tudo, né? Agora vem cá, ó. Esse aqui é o caminho que os meninos vão fazer a partir de quinta-feira, daqui pra lá, ó. E quando você sai daqui a e aí é vez? Muito chique, olha aqui uma a tremedeira coisa, não tem jeito. Ó, já tá tudo aqui... Absolutamente personalizado. Aí daqui direto, olha, quando você vira do camarim, você já sai. Hoje você vai ver a parafernália que tá aqui. Tá chegando, tá montando, né? Você sabe quantas toneladas de equipamento esses meninos carregam? E quanto tem aqui? 80 toneladas de equipamento. Já passei por aqui. Aí eu vim descobrir que isso aqui é uma, que está sendo montado agora, é uma ampuleta. Como é que é essa história da ampuleta? A história deixou, nasceu... A gente contar a história do sucesso da Zezé de Camargo e Luciano. São 16 anos. São 16 anos. São mais de... São na quase. Estrada. É.
São quase, de música que foram, que ficaram entre as cinco primeiras do Brasil durante o ano, nós contamos dois discos antes desses dois últimos de saírem, eram 86 músicas. 86 músicas. Que ficou entre as cinco mais tocadas no Brasil. Tocado no Brasil. Deixa eu entender. As cinco mais tocadas em todas as rádios do Brasil, todos os anos, são 86 músicas. 86 na carreira. E como é que faz para escolher? Não cabe 86 músicas. Não, mas nem a metade. Aí o que, que nós vamos fazer? Vamos fazer um show chamado Duas Horas de Sucesso. Que nós nunca fizemos um show de duas horas. E como é que escolheram? Como é que dá para escolher das 86? Duas horas, quantas músicas cabem? Aí é complicado. Aí foi onde ele teve que quebrar a cabeça para cronometrar. Eu acho que tá mais ou menos em 28 músicas. 24. 24 músicas. 24 músicas. Mas só que tem uma coisa nesse show que é muito engraçado, porque mesmo cronometrando tudo, cronometrado, por isso é ampulheta. Tem que dar duas horas de sucesso. Ah, quer dizer, essa ampulheta vai estar no palco. Vai representar. Ampulheta é tipo um reloginho. Né? É, do tempo, só que em vez de ser relógio, cai uma areia de dentro, assim passa. Que a gente coloca pra marcar. Mas ela não vai ficar o tempo todo no show. Isso é um dos momentos. Um dos momentos tem a ampulheta, porque esse cenário muda, me parece, que 8 vezes. Esses desencontros eu insisto em te encontrar. Como se eu partisse já pensando em voltar. Ali atrás já tá o pôster, né? É. Que inclusive tá em sépia, que tá lindo, viu? É, aqui, não, aqui na verdade não tá 30% do que vai ser o... É. E ali, aí eu fiquei sabendo, que eu vim aqui saber antes, que na frente ainda desse grande painel vai um relógio. Vai vários relógios. Vários relógios. Que também vários relógios. Tempo. É. Exatamente. Quer dizer, vocês estão falando do tempo de carreira e do sucesso desse tempo de carreira. E usando ao mesmo tempo o relógio que marca o tempo também. Vai ter um relógio com o tempo real do show. Só que tem uma coisa. Aliás, eu estou esperando que aconteça, né? Um pequeno atraso, porque quando chegar duas horas, Ana, nós vamos ter que parar o show. Se tiver faltando música, vai ter que parar o show. Então o que vai acontecer? Então, quer dizer, imprevistos podem acontecer. Pode acontecer, porque o show. Podem, porque. Aí é só essa que se acontecer. Tá, porque de repente vocês são muito naturais. Aí de repente. É isso que nós estamos contando. Alguém de lá começa a chorar e vocês sempre dão atenção. Já e aconteceu tal. Da gente fazer um show aqui, parar o show, e aí sobe uma pessoa e sobe outra. Olha só, galera, olha só. Como é que vocês vão fazer? Aí que é legal. Se parar, aí acabou o show duas horas, aí a gente vai falar, peraí, gente, ó, acabou, tem duas horas, não vai mais ter. Tá faltando cinco músicas. Aí se o povo quiser mais 10, a gente faz mais 10. Que delícia. Vai ter, não, nosso show tem um tempo marcado, mas a gente pode fazer hora extra dele. Ah, e como é que vocês escolheram essas 24, 28? Como é que é difícil. É difícil. A gente tem que pegar, por exemplo, as músicas que foram pontos importantes, por exemplo, É o Amor, No Dia Que Sai de Casa, que é uma música importante do filme. Aqui nós estamos o quê? Com as meninas do corpo balé, de baile. Só bailarinas, são 16 bailarinas. 16. Quantas pessoas estão trabalhando aqui no sistema? Aí eu vou deixar por conta do Casa Grande. Quantas pessoas nesse show? Adoro uma escadinha. Casa Grande é total. Que regimento tudo isso? 123, mais ou menos. 123 pessoas em todo o esquema. Quantos shows vocês já fizeram na carreira? Vocês têm ideia? 2.600 e pouco. Show na rua, sim. Só temporada em São Paulo, a gente deve ter feito em casas de espetáculo. Só aqui, nessa casa, a gente deve ter feito umas 5 temporadas. Grandes temporadas, que chegam a fazer temporada de 3 semanas. Aí aqui. Depois tem o filme, que já fizeram o filme. Tem um livro, que a mãe acabou de escrever. Quer dizer, vocês aprenderam muito. Que vocês... Não parece, mas nós já estamos rodados pra caramba. O que vocês ressaltariam, assim, demais, nesse momento da carreira que vocês estão comemorando? O tempo, né? O que vocês ressaltariam como o ingrediente mais importante para vocês sintetizarem nessas duas horas de show? O mais importante para nós
é do palco pra lá. Quando você olha na lista, você não vê aquilo lotado, é bonito, você não vê as pessoas, né, vibrando. E é uma emoção. Você pode ter uma Ferrari aqui em cima, que não funciona. Não sei se a gente consegue mostrar nesse momento que tá vazio, né? Tá meio escuro aqui. Tá escuro aqui dentro, mas dá uma olhada de show nosso. Visão, a visão que eles têm daqui, né? De uma casa que cabe quase 4 mil pessoas, que vai até lá em cima, ó, meu Deus. Pior que tudo isso é te perder. Deve dar uma emoção grande quando você bate o pé aqui, começa o primeiro acorde e a plateia recebe vocês com carinho. A plateia é o ingrediente principal. Eu sempre digo, quem está com tudo isso aqui, se você sentir que o público não está envolvendo, que o público não está vindo, vai dando uma brochada na gente. A gente troca até música de roteiro. Às vezes a gente põe uma música num determinado momento do roteiro. Aí, de repente, aí a música não cresce naquele momento e fala, ó, a gente vai ter que mudar aquela música de lugar. Meio aí história. Muda, aí amanhã já é igual diferente. Mulher bonita. Ela pode ser bonita, que for, se não for da gente, não tem jeito. Não adianta nada, né? Não, é do outro. É igual outro, o show. Né? É igual o show. Ele tá bonito, mas o povo não gosta. Não, não tem jeito. Eu vou ficar guardado no seu coração. Na noite fria, solidão.